Salve, salve, família! Eu sou o Fê. Eu sou o Vini Night. Somos irmãos leais. Tá de pijama gravando vídeo? Lógico. Rapaziada, no vídeo de hoje vai ser um vídeo muito diferente aqui no canal, certo? Zé, na moral, pra que fazer isso na frente do pessoal que tá assistindo? É mesmo? É! Foda! Rapaziada, no vídeo de hoje vai ser um vlog de uma hora. Vlog de uma hora, rapaziada, vocês não têm noção. É difícil a gente conseguir 10... Dez... Nossa, é que você tá fedendo, Zé. Você tem que passar shampoo, viado. Mano, a camiseta é nova, mano. Não, mas foi no seu cabelo. Oh, caralho. Vai, esfrega, filho, esfrega. Esfrega. Eu tô rindo. Nem tô vendo, ó. Olha como eu filmo. Nossa, Zé, olha o que você fez, Zé. Eu tinha arrumado o cabelo pra ficar bom. Olha, eu tinha arrumado pra ficar bom. Você tá fedendo também, hein? Nossa, agora eu vou ter que fazer isso aqui, né? Como é que agora faz? Olha a boca, rapariga. Olha isso aqui. É, gurizada, como vocês estão? Tá piorando. Nossa, vou ter que tomar banho. É, rapaziada. Nossa, gostosa! Nossa, velho, que otário, mano. Mano, o pai vai rimando e eu sigo improvisando. Nossa, é difícil. Na minha rima, eu sigo improvisando. Abre aqui pra não. Abre tu. Zé, é que tá com sabão aqui, ó, não consigo, Zé. Olha que puta. Ah, não, mano, que otário. Ó, vai, toma, para, bola. Vou chegar no GTA. Zé, se você fazer mais alguma coisa dessa, você não vai participar mais do vídeo. Tá. Eu até tô babando, tá? Olha, eu vou cuspir em você se você... Não, para. Cara, você fez... Vai tomar... Sai. Pariga, velho! Calma aí, rapaziada. Tenta fazer um bagulho aqui. Olha. É pra sujo. Já sei. Paninho. Ai, que nojo. É o quê? O que você vai fazer com isso aí? Nada, pô. Tô limpando. Não, para. Desculpa por tudo. Desculpa. Calma, por tudo. É água limpa. Zé, olha o vídeo. Ai, nojento! Ai, nojento! Porco! Pariga, velho. Ah, não! Para! Ai! Tranca! Foge, rapariga! Não consegue, né? É, daqui a pouco você vai ver, rapariga!
Rapaziada, agora eu vou fazer minha gameplay aqui, ó. Vou jogar. Querendo saber do Felipe, cara. Já já a gente volta. É nóis, tamo junto. Salve, rapaziadinha. Ó, tomei banho, cabelinho doutorzinho. É, ó, agora a família. E o Vini tá jogando lá, porque ele tá desgordando. Eu não tô filmando, porque se eu filmar, eu vou atrapalhar ele. E daí, ó, ele até fechou a porta por causa que eu falei um pio aqui. Não pode falar um pio, porque senão ele fica desconcentrado. Mas, agora eu vou assistir Carrossel! E lá, não, como que é a música do Carrossel? Qual que é? Como que é? Como que é? Mexe, não, não é mexe, mexe. Como você é burro? Daí são Chiquititas. Carrossel, Carrossel. Beijinho, beijo. Rapaziada, ó. Agora que Carrossel entrou na Netflix, é só Carrossel agora. Terminei Arrow. Cara, Arrow foi punk, pai. Top 1 na minha... É a melhor série que eu já assisti na minha vida. Arrow. Tem que assistir. Se você não assistiu, vai. Para de assistir a sua série e vai pra Arrow. Porque, mano, você não tem noção. Não vai ter gente que não vai gostar, cara. Muito bom, muito bom. E se não gostar, não fala mais comigo, tá? Mas, ó. Ó, esse aqui, ó. Arrow. É. E agora eu vou assistir com você. Olha. Olha. Mano, aquela cena é muito, muito, muito bom. Ó o Cirilo. O Cirilo e Maria... Ó, oh, a Maria Joaquina me dá um... Mexe comigo, cara. Só dá um montar e dá um socão na cara dela. Eu odeio você, Maria Joaquina. Mas ó, agora eu vou relaxar, vou assistir meu Carrossel. Mano, eu sou muito criança, mano. Eu tenho 9 anos, certeza. E vou assistir meu Carrossel e é isso. Depois a gente volta. Olha essa safada, o que você tá fazendo aí, garoto? O que ele está falando? Essa carinha agora, não faz essa carinha pra mim, você sabe que... Cala a boquinha. Ó o Tobão, fazendo aula de inglês com gente. O que é inglês? Nossa, agora eu desaprendi a falar português. Rapaziada, olha o Tobão, assistindo aula de inglês. Cara, você vai ficar bilíngue, cara. Você tá... Lá vem o chato. Gostosão. Olha o Vini, tá de pijaminha. Tá de pijaminha. Eu vou jogar. Eu vou jogar. E o Vinicinho vai ficar. Ó, galera. Ó, esses mané aqui, ó. Pedro Costa. Pedro Costa é o quê? É o Cassi? Caramba. E o Guzinho? Guzinho, que não... Ai, filho. Filma minha gameplay. Faz uma gameplay da hora. Ai, seu safariga, entra no forte que o meu irmão vai gravar minha gameplay. Mas eu quero uma gameplay boa, não é uma gameplay qualquer, porque esse é a única gameplay... Vai, seu safariga, entre no forte. Minha dicção tá meio ruim, galera, então nem liguem. Mas vai ser a única gameplay do canal, então você tem que mandar bem. Você quer o quê? Uma partida de forte ou uma corrida no GTA? Ah, uma partida no forte, né? Porque GTA você nem sabe jogar direito, daí você vai passar vergonha. GTA... Verdade. Não. Ah, não, que você vai jogar... Ah, não, Zé, Fortnite. Ah, GTA, então, vai. Tá filmando? Tá filmando, você rapaziada. Você é safariga, o pai vai ganhar. Não, vamos ver, ó, o carrinho dele. Ai, se você vai me girar. Que isso, Vinícius? É um azul, azul escuro. Ai, se você me girar. Ai. O que é girar? Não é. Nossa, é Bugatti. Não tem tudo. Ó, ó, rapariga. Ó, ó, esse branco que eu quero, ó. Esse aí. Vamos. Caramba. Rapariga! Você precisa nunca mais me girar! O que eu... Ai, desgraça! Meu Deus, Zé, não tô entendendo, Zé. O que tá acontecendo, mano? Ele está batendo... Ô, Pedrinho! Ai, mano! Dá um adeus aí, Vini, dá um adeus. E tá em último! Tá em último, adivinho! Olha a tabela ali. Qual que é a tabela? Ó, eu quero pegar esse aqui, ó. Qual? O Pedrinho. Oh, não. O Pedrinho tá em segundo e você em último, Zé. Ó, o Guzinho ali, ó. Ó, oh, quem tá lá em último agora? Ó, oh, a tariga ali, ó. O Guzinho em último. Ai. Essa partida vai demorar. Ai, mano. Barbeiro, desgraça. Vinícius, maneira nas bocas aí. Quem te ensinou esse palavrão, cara? Aquele seu. Vai demorar muito. Ah, mano. Meu Deus. Cara, Zé. Zé, não dá, não dá.
Vai filmar isso. Nem não vou mais jogar também. Não vou. Não vou. Mas não vai mais? Não vou. Cansei. Então filma eu. Vixe, vai. Caramba. Filma eu. Eu não tô escutando eles, tá? Tá um velho, ó, velho. Ó. Tô em... Eu tô em qual? Caramba, eu tô em qual? Quem tem que fazer aqui? É, o pai tá show. Esses... Só se liga. Eu não tô batendo até agora, hein, Vi? Não, me... Oxi. Isso aí. Oxi. Isso, pega o PowerPoint não, caramba. Ah, o vídeo tinha... Galera, eu não tô entendendo nada desse vídeo. Mano, tá, cansei de jogar. Muito ruim esse negócio, velho. Muito bosta, né, velho? Muito. Sai dessa partida pra não ser humilhado. Zé, já tá sendo humilhado. Olha o lugar. O Pedrinho tá em primeiro, mano. O Pedrinho está em primeiro? A barriga tá em primeiro, velho. Como assim? O Pedrinho que era ruim? Bosta. Tá, mas você tá pior, né? Porque falar dele, se ele é um bosta, você é o quê? Um cocô com bosta cagada? Ih, tá em 12. Nossa, Vini, vou parar de gravar. Tá muito ruim isso aqui. Quando você treinar um pouco mais, eu volto pra filmar, beleza? Acho que é melhor. 20 minutos depois. Rapaziada, qual que vocês preferem? GTA ou Fortnite? Ou vocês preferem outro jogo? Beleza? Comentem aqui qual é o jogo favorito de vocês. Ó, o pai já tá em segundo. E daí, a gente vai jogar esse jogo favorito num próximo vídeo. Quem sabe, se esse vídeo bater muito like... Tem a parte 2 de uma hora de vlog, véi. Vai ser top, Valine. Tô em oitavo, véi. Meu Deus, velho. Ó, Zé, tu quer que eu mesmo que eu filme? Você ou já tô... fiquei gerada, otário. Nossa, não tô entendendo as gírias que ele usa, galera. O que é girado, Vini? Explica pra galera que não, também não entende. Calma aí. Eu acho que o pai tá concentrado. Nossa, olha quanto carro aqui, velho. Nossa, já tá em... Vini, é melhor você começar a melhorar essas suas... Ó, Pedrinho. O Pedrinho foi lá. Rapaziada. Ô, família, eu gosto de GTA, mas aqui também... Nossa. Não. Ah, não. Ah, não, mano. Calma. Pode ser? Posso ir lá assistir meu carrossel? Pode. Tá, meu Deus, porque... Galera, ó. Aqui, eu acho que vai ficar nisso aí, né? Porque o Vinícius é tão ruim nisso. Ah, não dá não, não dá não. Agora deixa eu ir. Vai, Cusinho. Olha, olá, que rapariga. Que é isso? O Totó tá aqui. Você tava mijando? Você tava mijando, Tobias? Você tava aqui, né, nesse banheiro. Se você mijou... Ah, meu amigo, você não tá, você não vai se dar bem, não. Se tu mijou em algum lugar... Fala se tu mijou ou não. Fala. Tu não mijou, né? Ih, esse... Corta isso. Nossa, Totó. Eu vou assistir carrossel comigo? Vamos. Não. Vamos assistir carrossel comigo? Então bora. Então bora lá. Sai, rapaziadinha. Vou mostrar um vídeo. Yes. Vou mostrar um vídeo. Mostra. Agressiva! Galera, ri pra não ficar meio. O vinho não ficar sem graça. Nossa, velho, bem ruim. Brincadeira. Gu Silva corno! É, ele fica mandando essas besteiras pra mim. Rapaziada, ó, estamos indo pro fut. Ó, o lookzinho do pai. É, esquece. Mostra o seu, Vini. Ih, ruim demais. Bora, a minha chuteira é do Neymar. É deles. Rapaziada, eu não vou filmar nada do futebol, porque a gente é muito ruim, mano. Brincadeira, a gente não é ruim. É sim. Mas daí a gente ia passar vergonha. Pera aí que eu vou pegar uma máscara. Galera, sem máscara se vocês querem sair, fechou? Mas é isso, família. Quando chegar, eu filmo mais pra vocês. Que à noite vai ter novidade, família. Vai ter uma coisa muito... Nossa, vai ter novidade. E a jantinha do pai eu vou filmar também, porque vai ser uma delícia. Rapazadinha! Olha quem chegou! Alguém me tira daqui. Daniela é o nome dela. Contra a Vinilda. Ó, Vinilda contra a Daniela, vamos jogar um FIFA pra vocês. Bota a partida bem rápida, sabe aquelas rápidas? Só pra ver quem é melhorzinho no FIFA.
Pode ser? Qual? Você pode escolher meu time, filho. Vai. Escolhe o bem ruim porque eu sou horrível. Qual? Ah, vá, é. Qual que você vai escolher isso aí? Não. Vamos ver o do Daniel primeiro pra comparar, né? Não, vai. Escolhe um ruim pra ele, filho. Vai, bota um ruim. Deixa eu ver. Vai indo. Um desconhecido, né? Pode indo. Ah, escolhe você, cara. Daí, se eu escolher... Daí... Tá, eu vou com... Quem é esse aí? Ah, tá. Não, vai esse aí, ruim. Ó. Bem ruimzinho esse aí. Não, vai com ruim. Tu vai com qual? Não, calma aí. A Jax é bom, Zé. Eu... Ele é bonzinho. Não conheço, mas é bom. Vai, Vinil. E aí, a Daniela? Vai de qual? Tá demorando muito pra escolher vocês dois. Vai, que é... Vai de Everton. E você vai de quê? Brasil? Não. A seleção é... não é a mesma. Tipo, é todo cara que não existe. Pode ir. Troca. Ah, tipo, não existe. Daí não rola, né? É. O FIFA falhou com nós, velho. Ó, que isso. Eu acho que foi... Tu vai de qual? Vai com esse? Não. Ah, tá. Escolhe logo, filho. Tá demorando muito. O Vinha vai de Everton. Ó, oh, eu já vi piores aqui de estrelinha, hein? O Vinha até que pegou um carinha bom. Bayer? Ih, Bayer é um dos melhores, né, Vinha? Vamos começar! Iha! Vai começar o joguinho entre Daniela e Vininho. Como eu preciso lembrar como é mesmo? Como é que é? Como que chuta? Aí. O cara não sabe nem jogar FIFA e quer... E desafiou o meu irmão. Que isso? Mas eu acho que, Vini, eu entendo essas táticas, eu faço a mesma coisa. Que eu gosto de me achar ruim, só pra não... Ah, você é ruim, esse é o problema. Porra, tudo isso? Mas é que eu gosto de me achar ruim, por se eu ganhar no final, daí eu sou o top, tá ligado? Daniel, eu concordo com essa tática. É, não, você começou. Ora, quem que é quem aí? Quem é azul? Eu sou o branco. Você é o branco, Vini é azul. Que merda, jogador ruim! E é do goleiro! O goleiro está com a bola e ele vai. E ele vai passar ou vai chutar? E chutou! Você tem as funções, você quer que eu faça o quê? É, então. Então é melhor tu aprender. Tira! Nossa, ele tirou e já tá com a bola. O adversário já tá com a bola. Às vezes acontece. Qual que é o nome do carinha? Você é louco. Agora... Agora Lewandowski está com a bola! Lewandowski vai! Não, não sou eu. Isso eu ele que vai. Tô com a bola? Meu Deus! Acelera aqui, né, cara? Eu sei, mas qual que é o que passa? Que horror! Isso foi muito ruim. Eu acho que ele desaprendeu a jogar. E quem está... Walcott! Walcott está com a bola! E ele vai! Cruzou! E... Passa. Thiago pegou! Thiago está com a bola! Davis! Aulaba! Ah, tá muito ruim esse jogo. Cara, é louco, o pai tá dominando. Pai tá dominando. Vinícius, você tá jogando no seu máximo ou tá bem ruimzinho mesmo? Tá brincando, né, cara? Ah, tá brincando assim. Sei. Falta, juiz. Falta. Falta? É. Falta. Tá me tirando, é. Nossa, velho, o Daniel parece um bandão. Pai mano. É bom, né? Tá me tirando, mano. Otário. Desculpa. What? What the fuck? Ah, não! Eu falei com o bolo de cabeça de... Velho, Daniel, ele falou um negócio pro meu. Desculpa, mano, não fiz por mim. É agora, então. Cadê? Filma. Cadê filma, jogador, tá filmando? Cara? Tá filmando, cara, não parei de filmar. E vai, vai. Eu apertei o A pra correr. E é gol! Esse goleiro é muito ruim. A gente não quer mais ver gol. Vamos cronometrar esse recorde mundial. Nossa, consegui bastante tempo com o meu gol, hein? Esse é o novo Galvão Bueno. Uma bochinha que. Me contrata pra ser seu substituto. Vininho está com o goleiro. Será que ele vai fazer gol de goleiro? Será mesmo? Não. E é uma defesa! É isso mesmo, meus amigos.
Mas está novamente com o goleiro. Daniel, tira essa bola e estoura. Só chuta. Eu tô aperta tentando, você não tá vendo. Isso, só aperta. Não, não. Desiste, Zé, desiste. Não tem mais, não tem volta, Zé. Ah, eu acho que... Olha que golaço. E aí, Vinícius, como é que... Por que ele mostra o replay? Quando eu chutei com o goleiro, porque... que ia ser mó golaço. É porque... O meu ia ser o gol melhor. Só mostra o replay melhor. Quando faz gol. Ih, Felipe, eu tomo gol, nossa, é? Eu tomei um gol. Nossa, você em tomou 3. Em 30 segundos, eu tomei 3 e... 10 um minutos? Cala a boca. Mas aqui tava, eu falei que tava muito ruim, então nem vem. É. Ah, cancela esse jogo. Deixa eu ver então, troca aí que eu vou virar o jogo. Ninguém estava. Ninguém, ó, deixa... Não, vai. Não, tá. Tá. Faz você. Tá. Eu não vou jogar. Eu vou assistir meu carrossel. E aí, piranhuda? É. Vai pra sua aula de inglês, moleque. Toma, na lata, tá, amigo? Esquece, filho. Esquece, galera, aquele vídeo que eu filmei, eu vou postar aqui do lado agora, vou botar aqui do lado. Chora, pede perdão, senão é ovada. Taca pra tu ver se a tia não vai brigar aqui com a gente, porque a gente tá todo limpo o chão. Fora? Tá todo limpo o chão. Calma aí, eu levo. Sai, sai, na moral. Perdão. Perdi, perdão. Fala mais alto que eu não sei. Perdão. Ai, meu. Perdão. Vai lá, merda. Brincadeira. Tome. Você me chamou do quê? Eu não te chamei de nada. Então é melhor você ficar quietinha na sua. Isso aí, ó. Senão eu fecho a geladeira na tua cara. Sabe o que acontece quando fecha a geladeira na cara? Nada. Fecha a geladeira na sua cara. Nossa, que bosta. Foi uma bosta essa, né? Tá filmado? Ai, filho da... Cara, para! Cara, isso é pra você nunca mais mexer comigo. Pede desculpa. Desculpa. Cara chato, velho. Agora tô todo molhado, família. Nossa, velho, essa água deve estar gelada ainda. Nossa, que otário, mano. Na moral. O quê? Muito lindo, maravilhoso. Tô com a panela ali. Lindo, maravilhoso, legal. Você é muito legal. Parabéns. Pô, mete o pé. Mete o pé. Tá achando que tu é gay, moleque? Mete o pé. Eu meto. Ah, vai. Sai, moro. Sai. Ei. É, isso aí, ficou bem aí. Ah, não, falou. Você não me pega. Lá, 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 lá. Vem me pegar, filho. Ai! Bate palma pra ele, gente. Ele é muito assustador, né, mano? Meu. Até garrafa de água, filho. Ah, não, vai, falou. Ai, viado! Rapaziada, esse é o melhor vídeo da vida de vocês. Não, pula pra partida. Ó, ele tá apertado, rapaziada. Ó, ele tá apertado e querendo cagar. Daí, ó, o menino ali, todo, né? Estamos gravando um TikTok. Nossa, meu Deus, que eu vou ter que usar isso, Vinícius. Nem,
Mano, eu não vou usar isso, na moral, não vou. Que horror! Ó, o Vinícius tá com o bonezinho. Que o Daniel que dó vai usar uma peruca. Nossa! Daniela e Felipa! Rapaziada, já. Nossa, que merda de cabelo. Nossa, esse. Nossa, me dá uma rinite aqui, família. Ó, siga todo mundo. Siga todo mundo lá no TikTok, Instagram, que eu vou deixar aqui na tela, fechou? Eu sou. Ô, tô careca! Desculpa, falei Brasil. Rapaziadinha, vamos comer bolinho. Vamos comer bolinho. Bolinho. Aí, babem nesse bolinho de chocolate. Que delícia. E aí, Daniela? Preparada pra comer bolo? Um bolinho, né? Que delícia. Ai, agora vou me acabar no bolinho de chocolate. Ai, que delícia. Ai, como eu amo chocolate. Rapaziada, só de saber que tem bolo me alegra no meu dia, assim. Nossa, hoje vai ter bolo. E a Daniela? Opa, bom? Ai, agora eu vou comer. Uma hora depois. Meu Deus, Zé. Ô, Hugo, você vai muito ruim, mano. Vai se ferrar, cara. Cara, Caraca, Guzilva, então... Vocês estão perdendo de quanto? É campeonato? É, cara. E quer que a gente saia daqui então pra você se concentrar, é? É. Ah, mas a gente não tava que ele não ganhou também? Vamos ver se a gente dá sorte pra ele? É, vai. Vamos dar uma sortezinha pra ele. Vamos dar uma sortezinha, ficar aqui. Ó, late game to buga. Não sei o que, que é. Boa sorte, Vini. Estamos aqui pra torcer por você. Fica de 1 milhão! É muito zica! Olha, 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 olha! Caramba! Carregado é fácil, né? Venceu uma, é? Venceu uma, Vininho! Aê! Finalmente, rapaziada! Quanto tempo aqui, Zé? 1 hora esperando? Zé, acho que foi mais até, Zé. Duas horas. É bom! Umas duas e meia? É. Nossa, Vinícius, já tô cansado desse campo só de você ficar falando... 542. Rapaz, vocês não têm noção quanto ele gritou aqui, xingando. Eu não filmei porque a gente tá sem gaba, né? É. Nossa, família. Se não, ia ser só pi. Não. Obrigado, Vini. Daniel, vem. Daniel, Zé. Tranquei, família. Ah, é glória. Eita, é glória. Eita, glória. Glória! Esse desbloqueio com minha cara, peraí que eu não vou mostrar a senha. Calma, não posso abrir a porta, foi mal, Zé. Tem certeza? Vai, vem! Vai, fecha! Trancou, rapaziada! Agora o celular dele é nosso. Vai no WhatsApp que eu vi. Acabei de ver uma coisa boa. E o quê? Eu acabei de ver uma coisa boa. Tá, eu tenho. Ai, que saco. Eu tenho, família! Eu tenho, Pode indo, Zé. Aqui você não entra, Zé. Não, você vai precisar de um. Ah, não. Zé. É, Vinilda, tenta roubar meu celular mais uma vez. Vem aqui. Olha que tá na minha mão. Zé, mostra o que tem aí, eu quero ver. Gente, mostra. Gente, eu tô querendo. Ó, se ele conseguir, a gente sai, tá? Uhum. Só fica aqui na porta. É, não, já destranca, tá ligado? Ah, é, boa. Zé, ele tá entrando. A porta já tá aberta. É, tá. Que a gente quer ver? Era esse aqui, ó. Gente, não pode mostrar a foto, eu vou borrar. Porra. Poxa, é verdade. Tá. É, Vi, tu acha que a gente é burro, é? É. Vem aqui, cara. Eu venho. Ai, então, não vou não. Vem aqui então. Vamos ver qual é a conversa dele. Gente, e aí, vida? Ah!
Meu irmão tá apaixonado! Gente do céu! Quê? O que vocês já estão fofocando aí? Ó, oh, desgraçado! Vinícius e Daniel, é melhor vocês falarem a verdade. Não. Daniel, olha aqui. E aí, vida? Oi, amor? Oi, amor? Rapaz! Meu papai! Você tá... Para! Para tudo! Eu vou te pegar na p***, velho! Zé, ó! Ó, estamos... Vai, mostra. Nossa, hoje foi o primeiro... Já teve hoje! Foi hoje, família! E teve antes! Não, por favor, não! Não, olha, viu, agora! Rapaziada, olha isso! Fica calma, mano, parou, cara! Ele te chamou ainda! Não! Respondeu em um minuto! O menino tá apaixonado! Zé, qual o problema? Tá apaixonado? Olha, é tudo resposta... Por favor, mano. De irmão, Fê. Zé, eu também tô apaixonado, Zé. É normal, tá apaixonado. Qual o problema? Vamos escutar o áudio dela. Não, para, mano. Escuta, tem coisa boa? Meu Deus. Escuta aí, vê se tem coisa boa. É. Só olha a conversa, cara. Não vai ficar mostrando, não, cara. Oh, é. Jogou na roda, vamos Você terminar. Você vai pegar o áudio, Fê? Não. Eu vou. Vamos escutar. Pra falar a verdade, eu já tinha até esquecido que vai ter isso. E nem, tipo, tava escolhendo o lugar. Para, você não me perdoa, cara. Obrigado. Nossa! Mas ela agradeceu. Ela mandou um obrigada. Já é um avanço, Zé. Zé, é um avanço. O quê? Calma, galera. Mano, para de ver minha conversa. Vai namorar, filho. Vai, que é o próximo áudio. Abre. Ai, galera, eu tô muito ansioso. Para. Que susto, apagou alguma conversa? Gente, ai. Para. Eu entendi o susto dela! Zé! Galera, isso tá ficando muito bom, mas ela sim vai deixar pro próximo vídeo, vamos? Isso, por favor, isso! Não! Vamos ver um pouquinho mais. Vamos ver um pouquinho mais também, né? Zé, ela vai jogar, vai, aproveita sua vida enquanto pode! Ui, ela tá nervosa! Isso, tranca! Olha, ainda tá ali, ele acha que a gente é burro! Ele trancou! Otário! Otário! Para! Para, vai quebrar! Abre com calma. Tá, a gente fica bem longe. Eu vou ver. Zé, vamos deixar pro próximo vídeo, porque acho que tá... É, vamos procurar em outros lugares. Vamos ver outra, né? Uma pessoa só também não tem graça. Tem... Será que... Pesquisa amor. Vê se não tem amor aí. Aparece! Zé, tá trancada. Tá trancada, Zé. Zé, tu entendeu, né? Apareceu amor na pessoa que a gente tava vendo. Meu amigo. Bate! Gente, a gente é muito bom, mano! Comenta, Tia Maria's Fifis. Esquece? Ai, que delícia. Vamos ver só as conversinhas. Vamos ver. Vamos ver na banheira, né? Vamos ver. Precisa ir agora a vida. Pra ver. Comigo. Desce um pouquinho mais. Não, mas você tá descendo. B, coração vermelho. Ah, não, o B eu sei quem é. É a melhor amiga dele. Tá. B eu já vi faz tempo. Tá, B não. Me morro agora. Eu acho que essa aí. Sabia que tava salvo como amor no contato dele. Que uma vez eu mexi no celular dele e apareceu amor. Então, vida? E será que é outra menina? Eu não sei se é a mesma menina. Ela tá chorando até agora. Vamos lá, vai. Não, calma. Olha, a menina apareceu no Vida também. E no Vida também. Gente, eu tô achando que isso vai rolar a você. Eu não sei nem essa mulher. Sorte que vocês não pegaram meu celular. Mentira. Não tem nada. E é bom que vocês não... Calma,
Calma. O quê? Pessoa. O quê? Mais duas. Oh my God, Vinícius. Você é louco que os contatinhos tá rolando, hein? Mas eu acho que essas aí são mais, né? Eu acho que são passado. Foi sábado, né? Não é passado mais da família. As duas foram sábado. O quê? As duas? Ó. É, nesse estilo de... Poxa vida, viu? É. Ih, galera. Meu irmão. Ó, vocês... Se vocês estão vendo até essa parte do vídeo, é um sinal, rapaziada. É um sinal, né? Né, Daniela? É um sinal pra vocês não contarem nada pra mim. Imagine amanhã o site fofoca. Vinícius. Ai, eu tô amando. Nossa, ele gostou bastante de mandar foto, né? Opa. Mas as fotos do meu irmão também é muito feia, né, velho? Olha isso, olha o que ele manda, mano. Ele acha. Ah, a gente tava nesse dia. A gente foi uma bosta nesse vídeo. Calma. Nossa, que cara. Ih, olha isso aqui, galera. É melhor não filmar muito o celular, né? Porque vai que apareça alguma coisa. É. Zé, vamos lá, Zé. Não. Zé, não tem nada mais pra ver. Vamos ver aquela. Essa daqui, Nico. Zé, não tem nada mais pra ver. Vamos logo, vai, cansei. Ele não tá ali, né? Não. Quem é essa? Não sei também. Galera. Mas também tem vida. Gente do céu, três vidas já? Três ou duas? Três vidas, mano. Três vidas. Quer escutar áudio também? É melhor não, né? Vamos se decepcionar aqui com o nosso irmão. Nossa, não posso mostrar as fotos porque apareceu tudo dela. Ué, ele manda a mesma foto pra todas. Nem troca, nem tira outra. Meu Deus, Vinícius, Zé. Agora a gente tem que ir, Zé. Agora a gente tem que ir. Não tem mais o que esperar. Vinilda! Melhor. Vai que ele aparece com uma vassoura, né, Zé? É. Eu tô. Vai na frente. Não, vai você, né? Calma aí, Zé. Vai na frente você. Meu Deus, velho. Ah, ele tá jogando. Ele tá jogando. Pra te salvar. Viemos devolver seu celular. Você não tira nem foto diferente para as pessoas diferentes. Ah, é que eu sou putífora, né? Ó, coloca a pia aí que eu vou falar os nomes. A gente viu da. A gente viu da Nicole. A gente viu da Jéssica. Jéssica não, é Jéssica. Boa. As três tiveram a mesma foto e que amor foi essa daqui. Vinícius, você tá que tá, hein? Você não tira nem foto diferente, Zé. Zé, devolve o celular dele, né? Vai. Devolve o celular dele, foi muito bom te conhecer. Eles. Prazer. Mano, o melhor foi eu roubando o celular dele. Claro, porque, é isso, rapaziada, tava aqui desbloqueado, né? Olha. Ai, rapaziada, agora a gente vai dormir. Como? Gostosinho! Rapaziadinha, agora chegou uma hora da trollagem que a gente vai fazer. Eu e a Daniela. Opa! Vamos fazer uma trollagem com o Vininho. Tipo, de madrugada, né? Porque é meio difícil isso agora, por causa que daí não vai dar certo. Ó, a trollagem é o seguinte, a gente vai tentar tatuar o meu irmão. Só que uma tatuagem nada a ver, né? Ó, a tatuagem que a gente já escolheu. Mostra aqui, peraí. Vou botar aqui, ó. Ó, família. E não tá mostrando no pé, cara. Rapaziada, a gente escolheu essa aqui, ó. Muito boa, né? A gente tá escolhendo outra. A gente vai escolher outras por enquanto. Mas, por enquanto, essa aqui é a vencedora. Mas a gente pode tatuar várias, né? É, várias. Verdade, várias tatuagens, mano. Quanto mais conseguir, melhor. Daí, sim. Só que, tipo, de princesa, essas coisas, tá ligado? Daí, isso aí. Acompanha aí. Rapaziada, a gente pensou melhor que as imagens não tava dando certo. Tava ficando meio, ó... Não tava ficando legal, tava ficando muito sem qualidade. Então a gente decidiu fazer escrito. E se liga, ó. Sou cachorrinho do Felipe e do Daniel. Ai, essa é boa, pá. Amo minhas fãs, claro, né? Sou gado da... três pontinhos. É porque são três pessoas, São três pessoas, né, rapaziada? Então sou gado da... E o teste é que é a gente. Não, o teste... Era... Tava saindo. Ó, o teste era só pra ser do Daniel. Mas esse mané aqui decidiu pra mim fazer também. Ó. Saiu verde. Ah, que se dane, na hora vai ficar bom. Quer colocar em preto?
Tá ótimo, Zé. Tá bom. Tá ótimo. Vamos fazer o teste primeiro. Vamos, cadê a tia? A gente vai tentar fazer o teste aqui e mostra pra vocês, fechou? Rapaziada, ó, pra vocês fazerem uma tatuagem... Vamos ensinar também pra eles, ó, pra... o perfume que a gente pegou da nossa irmã, tá? Da Barbizinha. Ó, seria bom tudo, você vai precisar do perfume, de água e do bagulho, né? É. A gente vai ver se vai dar certo. Ó, primeiro você tem que passar o perfume. Passe, passe. Tá bom, né? Tá. A gente tem que passar mais assim, ó. Não, tá ótimo. Agora espera. Nossa, abre um pouco que já veio o cheiro de perfume. Nossa, mas o cheiro é tudo bom, né? É, não é ruim, né? Melhor que nada. Ó, daí pega. Pega aí com calma, facilidade, ó. Aqui, ó. Olha a calma do moleque. Olha como ele é bom. Olha. Ó. E passa na água. E deixa o... Olha que legal o efeito que dá a mostra. Dá pra aparecer no canto? Aham, apareceu, ó, rapaziadinha. Uhum. Mas da hora. Ó, daí você deixa o quanto você puder. É pra deixar uns 15 minutos, ó. É, deixa uns 15 minutos. Ó. E se for mais, é melhor. 15 minutos ou mais é melhor, mas se você não tiver paciência... É, que nem a gente. Que nem a gente, deixa 15 minutos. A gente foi tocar teste da nossa... A gente vai até botar cronômetro. Boa, né? Bota. Olha como o moleque é, moleque sonhador. Esse é louco. Nossa, mas que... Vamos ver. Não, mas que top. Me dá. Nossa, Disney aqui? Larissa Manoela. Me leva pra Disney. Você não vai ser o único. Rapaziada, quanto falta? 13 segundos, rapaziada. 13 segundos pra dar 15 minutos. E a gente não para de, né? É. Então a gente já vai tirar logo agora. Calma, meu. 3, 2, 1. Aí, foda-se. Eu tenho 40. Que? Ele começa a vibrar. Ah, vibra, é. Que bosta. Zeca, nem um bagulho, mano. Rapaziadinha, ó. Ó, o teste. E aqui? Eu não sei quem foi o burro que você foi errado, otário. Né? Otário. Foi você. Zé, não, rapaziada, ele tava cortando dele, pô. Nossa, mas é muito ruim. Não, foi sem querer. Foi sem querer. Mas agora é só esperar. Quantos minutos que vai ter que deixar? Deixa 10. Não, o dele deixa 15, Zé. Mas esse aqui 10, pode ser? Pode ser, então bora. Rapaziada, ó, agora a gente não tá conseguindo esperar. Então a gente vai tentar fazer um teste agora. Oh, aqui, Zé. Você? Eu vou fazer? É, né? Tá. Ó, tem outra pessoa aqui? Já pega o papel. Tá aqui, aquele. Eu sou muito, muito, muito rápido. Ó, espirra aqui. Vai. Nossa, você borrifou no meu cotovelo. Ele reclama muito, família. Você pegou dois papéis pra secar isso? Era um só. Então eu uso um. Gente. Calma, que eu sou delicado. Logo, bota essa. Mas é que a última vez que você fez não deu certo, você tá ligada, né? Nossa, eu cansei de ficar de olho. Vai logo, seca essa merda. 1000 anos depois. Ai, gente, alguém tira o Daniel do vídeo, mano. Ele tá me enchendo muito o saco. Vai, Zé, seca direito. Tô filmando. Mas que p... Oh, caralho, esse negócio não vai? Oh, não, aperta. A menina disse que ia dar uma borrifadinha, dá mais uma. Eu já rasguei o bagulho. Não dá mais, então. Ah, Zé, eu tava tão confiante que ia dar certo. Então calma aí, agora. Rapaziada, estamos decepcionados. Estamos com... triste, família. Não conseguimos fazer. A gente até tentou, mano. Olha quanto perfume a gente gastou, gente. Véi. Mano, a gente... Ai, mano, céu. E meu braço tá cheirando o quê? Por que você não apaga um bosque de flu... Porque é aqui que apaga a luz. Desculpa, moço. Ai, não. Aqui. Na merda. Você que... Você não fala nada. Você não fala nada. Tu não vai tomar banho, né? Tá, mas eu vou fechar aqui, tá? Você vai tomar banho? É, galera, ninguém toma banho hoje em dia, né? Não sei, eu acho. Nossa, que... tá muito escuro, abre a luz. Ninguém tá vendo nada aqui, pera. Que assustador. Nossa, muito assustador, família.
Você vê o Clyde, então minha cara aqui. Beijo, Toby, te amo. Tchau, Tobinho. Nossa, família, não dá. Nossa, estamos decepcionados com a gente. Ai, eu tô com dor de cabeça de tanto cheirar perfume, mano. Meu Deus do céu. O quê? Ah, Zé, cansei. Deixa eu ver meu carrossel, por favor. Eu tô na sua frente, meu carrossel. Rapaz, a gente vai pensar alguma coisa boa. Se é que a gente vai conseguir fazer uma trollagem, a gente tem que fazer. A gente até trocou o cartucho de impressão. Mano, a gente teve a capacidade de trocar um cartucho. É o quê? Caneta permanente, é isso? Mas eu tô tentando ler. Rapaziada, a gente tem que fazer alguma coisa. Acho que é melhor. Isso é. Vai ser isso mesmo. Vai. A gente tá bem Testa. Ó, oh, família funcionou. Bate. Vai, agora é a hora da trollagem. Pausa um pouquinho, Zé. Tio, não passa. Você tá fazendo live, Zé? Desenho de São Lixo. Passa rápido. Você tá fazendo live? Não. Sim ou não? Não. Só tô fazendo carinho, tá? Vem, cadê o Lorde? Vai ser no scope. Ó. Você morreu, eu tenho que desculpar. Não. Zé. Gente, precisa falar com você. Tá, cara, na moral. Por que você... Não. Vai, Zé. É o Augers. Que é Augers? É o Augers. Valendo 100 conto. Tamo ganhando. Depois o Felipe te dá 100 conto. É, ó, o Lorde. Lorde comigo. 90. Ah, mano, o cara me dá 200. Se você morrer, daí a gente vai lá. Tá bom? Ele não vai. Se tá valendo dinheiro, é porque ele não vai sair daí. Dureza! Dureza. Então deixa eu fazer... O que é isso aqui? Deixa eu ver uma goia. Calma aí. Ai. Calma que tem uma espinha aqui, peraí. Aí, foi, saiu. Que isso? O que tá acontecendo? O quê? Vai, Zé. Vem a crusher. Vem a crusher. Vai, Zé, vamos. Ai, Zé. Nossa, Zé, eu vou jogar essa bola em você. Joga. Sabe que o pai é... Mentira, é melhor não, senão tu é expulso. Ah, não, mano. Mano. Ah, então falou, Vini. Não... Massa, Vini. Ah, cara chato, velho. Na moral. Adeus, família. Vou assistir com a noção. Mano, meu tiro não pega nesse cara, velho. Bora, tem que render vídeo. Vai, Zé. É que o Lorde, ele sabe que eu vou matar os dois. E daí ele quer X1, entendeu? Entre eu e ele. Bora, Zé! Continua com o dedo, tá gostoso. Rafael. Vai, Zé! Então deixa eu fazer aqui que você tá torto, velho. Ah, valeu, Lorde! Vai, junto. Zé, que você tá torto, olha isso! Ai, agora eu mato lixo! Zé, você não quer... Vem, filha da... Que isso, Vinícius? Não! Bora, Zé! Loucura, velho! Vai, Zé, daqui a pouco você volta. Rapidão, Zé. Só pra render vídeo. Nossa. Então deita na cama, Prado. Não vai acreditar isso. Cara, concentrado. Daí você joga de bruços, Zé. Zé, 100 reais não é nada, velho. Brincadeira, é muito. Ah, é, eu sei mesmo. Vai, Zé, daí você joga de bruços, vai. Sério mesmo? Você vai largar o jogo, Zé? Vá rápido. Óbvio, cara. Que não, né? É porque ele morreu mesmo. Ah, tá. Zé, ó. Aqui, nossa, tem uma espinha muito... Nossa, Zé. Dá pra espremer isso aqui. Ah, cara. Ó, começa de baixo. Tem aflição embaixo? Ah, mentira, cara. O que você tá fazendo, mano? O que eu fiz? Tá molhado, cara. Ah, não, cara. Para. Ai, não, eu tomei banho. Eu tomei banho, cara. Zé, para, Zé.
Pode continuar. Na moral, cara. Para, deixa eu desenhar as costelas. Zé, era pra tu escrever cachorrinho de Felipe e Daniel. Era a melhor parte. Zé, que rapidão. Zé, ele não tá nem aí, né? Praticamente. É. Deixa eu ver essa bosta, mano. Ah, não, cara. Olha, Zé, um raio. Tá, tem até uma coisa escrita ali no seu pescoço, quer ver? Vem aqui, ó. Você quer ver? É que tem que, tipo, tem que mostrar uma foto pra ele. É que tem no celular nesse. Ó, tá escrito, sabe o quê? G-A-D-O. Adivinha o que é? G-A-D-O. Nossa! Ah, gadinho, é? Faltou escrever cachorrinho de Felipe e Daniel. É. Mas o Daniel começou a rasbiscar. Ah, mas foi Deixa bom, né? Deixa eu terminar, né, de escrever cachorrinho, Zé. Não. Para, seus cornos. Que dó do vídeo. Eu tô com dó do vídeo. A gente já pegou o celular dele, fez um monte de coisa. Mas, ô, ia ser pior, mano, né? Você é o melhor, velho. Vai ser, mano. Você deve ter 1000 words. Agora, crush e desenho, vocês são mais duro que pedra. Tá, bom. Valeu, vídeo. Valeu. Rapaziadinha, como eu... Ó, último dia aqui, ó. Vou acordar eles com sucesso. JBL estralando. Vamos botar aqui, que tá conectado. Pera aí, deixa eu conectar e já volto com vocês. São pronto pra Mandela, vem de chicote, algema, corda de alpinista. Daí que eu percebi que o cara é sábio, mas aqui... Vai, galerinha! Corda! Bom dia, essa safariga! Olha aqui que rapariga, dormindo até que horas? São meio-dia já. Vamos acordar? Olha que horas são, por favor. São, ó, meio-dia, família. Meio-dia e vocês estão dormindo ainda? 8h54. Bora, Vina. Bora, Vinila. Vou acordar, bora, Vina. Que horas vocês foram dormir ontem, Zé? Que horas? Meia-noite. Meia-noite? É. Sabe que horas eu fui dormir? 4 da manhã. Brincadeira. Achei que é brincadeira, eu preciso ficar dormindo. Ai, bora acordar, não me deixe sozinho aqui. Vai ter troco, tá? Que troco? Né, troco. Vida? Esse aí não vai. Esse aí é medroso, galera. O Daniel é medroso. Tu acha que ele vai conseguir? Tu acha que ele vai fazer troco? Ah! Mas já está um dia muito lindo lá fora, ó. Ó, até abri um azulzão, família. Vamos acordar? Vamos acordar? Vou calhar. Ah, tá me irritando, cara. Vai antes que você tenha vida. Não entendi por nada. Ai, galera. Nossa, que frio. Deixa aqui. Eu vou fechar aqui. Janeiro. Cancelem ele, rapaziada. Esse cara é uma rapariga, velho. Seu vato. Ô, você não é da cedo, não, sapo? Bosta. Eu acordei, só que tem que ajudar minha mãe, né? É. Tem mais coisa. Oh, trabalhador! Ah, trabalhador! Nem que você fica fazendo. Arruma sua cama, cara. Cachotar os bagulho. Tá muito baixinho, não quero te ver. Não, acho que ele tá maior, Zé. Acho que tá. Zé, esse cabelo aí, corta, por favor. Nos próximos vídeos do canal. Se eu pego essa com certeza. Mas se eu pego o caso, eu faço o que ela quiser. Você é louco? Ah, delicinho! Ah, essa aí eu vou deixar aqui no meu passo, tá bom? É. Acabou de olhar, Ralph. Mano, do nada é isso, velho. Os pés. Galera, esse vídeo vai ter polêmica.
rapaziada, acabamos de descobrir que ela respondeu uma menina. Só estaria melhor se estivesse contigo. É, ui. Tá, quer vir aqui agora? É. Dá pra falar pra uma coisa bem... bem romântica e sexy. Ai, eles estão escondendo algo. É, não tem nenhum, né? O celular dele dá. Pega, pega. Tá, rapaziadinha, esse foi o vídeo, espero muito, muito de coração que vocês tenham gostado. Eu acabei de acordar, então vou ter esse bonezinho, família. É isso, família, muito, muito, muito vocês. Deixa muito, muito like, se inscreve no canal. Vamos bater a meta de vocês, família, ó. Conto com vocês, com a ajuda de vocês, de todo mundo. Siga todo mundo nas redes sociais, vou deixar aqui. Link na descrição também, fechou, ó. Espero muito de coração que vocês tenham gostado, porque esse vídeo deu trabalho, mas foi muito divertido de gravar, cara. Dei um... Nossa, foi... Nossa, mano, meu Deus do céu, mano. Vocês não têm noção. Família, eu sofri, mas o Vininho também. Então, se vocês quiserem parte 2, comentem muito. Compartilha pra geral, fechou? Vlog de uma hora, primeiro vlog de uma hora do canal concluído com sucesso, família. Vlog de uma hora concluído, família. Vocês não têm noção, papai. Vlog de uma hora, velho. Eu nunca achei que eu ia poder fazer um vlog de uma hora. Porque é uma hora, certo, família? Uma hora, praticamente um filme, mano. É um filme. Ó, chama todo mundo, a família inteira, pro sofá e assiste. É um filme, galera. É um filme. Com certeza é um filme, praticamente. Mas é um filme de bosta. Não, mas... É tipo um filme. Uma hora, tipo, tem a duração de um filme. Mas espero de coração que vocês tenham gostado, fechou? Ó, comentem. Hashtag aqui, ó. Todo mundo que veio pelo Insta, hashtag vem pelo Insta. Ó, comentem muito. Só não deixem de comentar, curtir e se inscrever no canal pra ter parte 2. Fechou? É nóis. Amo vocês de coração. Vocês são os melhores fãs do mundo. É nóis.